Quem mandou se apaixonar pelo web do DJ? Quem mandou se apaixonar pelo web do DJ? Tu empinou, ele pei. Ficou de pati, ele pei. Empinou, ele pei. Ficou de pati, ele pei. Scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a scream. Las veo buenas, si bebo ron, la blanquita y la morena.